Visite o site tndla.com e descubra Cinema à la Carte, onde você pode escolher o filme que quer assistir. Vote quantas vezes quiser. Todas as semanas, novas opções e novas chances de votar. Entre no nosso site e vote agora. Você nunca mais vai assistir a televisão da mesma maneira. Cinema à la Carte, todas as segundas, só na TNT.